Você já ouviu falar que o jabuti cura asma? Antigamente era muito comum as pessoas pegarem o jabuti, criarem dentro de casa ou embaixo da cama das crianças que tinham asma e bronquite com essa proposta, que o animalzinho ia curar milagrosamente aquele problema respiratório. Acontece que isso nada mais passa de um mito. E a grande preocupação, e por isso que eu estou vindo aqui conversar nas redes sociais com vocês, é que esses animais são esquecidos. São mal cuidados em casa, não pegam banho de sol, não têm uma boa alimentação, uma boa higiene, porque todo mundo sabe, jabuti, tartaruga dura muito. Então, eu atendo hoje, inclusive, muitos animais que são provenientes desse mito. As pessoas pegavam na década de 80, 90 esses jabutis para cuidar, para curar, na verdade, a asma das crianças, que não tem fundamento nenhum, tá? E nem na prática isso acontece. E até hoje estão com os animaizinhos largados, infelizmente, algumas pessoas, não todas, é claro, mas por conta de um mito que se propagou e ainda, por incrível que pareça, tem gente que acredita nisso. Muitas pessoas relatam assim: "Mas meu filho ficou curado da bronquite, ficou curado da asma". O que que acontece, pessoal? Algumas crianças, elas vão ter problemas respiratórios, normalmente quando são novinhas, é muito comum. E algumas dessas crianças, uma boa parcela inclusive, começa a melhorar essa sintomatologia com o passar da idade, com o passar dos anos. Então, não foi o jabuti que curou a bronquite ou a asma daquela criança. Foi o próprio desenvolvimento daquela criança, a adaptação do corpo em respirar melhor, né? Em ter condições melhores para viver. Então, o corpo consegue conviver com aquela alergia e ficar menos reativo, menos inflamatório. Então, não foi o jabuti muitas vezes que curou. Na verdade, nenhuma das vezes foi o jabuti que curou a asma ou a bronquite em uma criança. Foi porque a criança passou a crescer, a se desenvolver e o corpo deu conta daquele processo inflamatório, reativo, alérgico, tá bom? Então é um mito, tá? Agora que essa mentira foi propagada, vamos ajudar a propagar essa verdade.